Um sonzinho interessante, né? Pequenininho. Aqui tá a entrada que ele tem, né? Tem USB, TF, antena, line. A entrada dele é DC 5 volts, né? E aqui tem um liga e desliga dele, né? Desse lado aqui nós temos os fones, né? 2 foninhos. E aqui o painelzinho dele, né? Aqui tem o play, mode para mudar as rádios, né? Volume alto e baixo. E aqui para passar as rádios, né? Então esse é o somzinho, né? Aqui embaixo tem o local de colocar a bateria, né? Você, para abrir, vem aqui, ó, aperta aqui, tem uma entradinha aqui que você aperta aqui, ó, essa tampinha vai abrir, aí aqui você bota a bateria, tá vendo? A entradinha da bateria aqui, ó. Deixa eu virar ele aqui para você ver aqui, ó. A entradinha da bateria aí, ó, né? Aí aqui você bota a bateria e depois tampa ele, né? Pra ele poder pegar, né? Pra tampar ele você vai botar a tampinha aqui, pressionar pra baixo que ela vai travar, né? Entendeu? Aí ela trava. Tem um encaixinho ali. Pronto, aí já travou, tá vendo? Então esse é esse somzinho, né? Eu tava procurando aqui um cabo que desse. Eu encontrei esse velhinho aqui que eu tenho. É uma conexão antiga que tem, tá vendo? Bem velhinho mesmo, tá vendo? Tá até enferrujado. Vou mostrar vocês aqui, tá vendo? Aí eu vou fazer o teste aqui pra ver se vai dar certo, né? Vou dar uma ligadinha nele aqui, né? Deixa eu ver aqui se dá pra fazer aqui a ligação. Esse lado não é do outro. Agora, pronto. Aqui entrou, tá vendo? Vou botar ele aqui, ó. E aqui eu vou pegar ele aqui pra colocar aqui atrás. Deixa eu ver aqui essa conexãozinha aqui, ó. Vou mostrar vocês aqui como ela é. Cadê essa aqui, ó. Deixa eu tirar o cabo da frente pra vocês verem como ela é, né? Pronto, ela é essa aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó, eu vou encaixar ele aqui. Ligou. Que bom. Pronto. Ó. Aí aqui a gente vai fazer as configurações, né? Aqui ele tá configurado a rádio. Quando ele terminar de configurar, a gente volta, tá bom? Consegui, né? Aí aqui ó, tá na Maranata. Eu acho que tá sempre a Maranata, né? Aí aqui acende 2 luzinhas, né? Pra dizer que tá sem a bateria, com a bateria, né? Como tá sem bateria, né? Entendeu? Aí ela fica bem cinzenta. Eu gostei do som dele, até altinho aí, né? Olha. Vai até o 16. Aí veja, mudando aqui, ó, aqui é pra sintonizar, né? Como eu tinha falado que se você quiser pegar mais rádio, né? Aí você bota pra sintonizar de novo, né? Só que ele tem a antena dele. Você coloca nesse plug aqui, ó, de entrada aqui, ó. Aí como o meu carregadorzinho é grande, não tem como botar a antena agora.
Pra fazer esse teste aí com a antena, com a antena dele, né? Aqui ele tá pegando sem antena, né? Mas mesmo assim pega bom. Aí é que isso vai mudar a rádio, a que você quer, entendeu? Escutar. Gostei dele. É?